Olá meus amigos, vou fazer um vídeo aí de teste aí num joguinho, Dirt Rally mesmo, um jogo antigo, testando aí no Ubuntu e aí na plataforma, né, X79, na plataforma da Discord aí, no zinho da Discord. Mas eu testando um joguinho, vamos ver aí um jogo da Steam, tem muitos jogos na Steam que rodam em Linux, então para quem tem pouca grana, essa é a oportunidade, beleza? Curta um vídeo aí. Deixem nos comentários aí se vocês querem mais jogos, eu vou procurar se eu tenho na minha biblioteca e se é compatível para rodar e no Linux, aí eu trago para vocês, beleza? É isso, meus amigos, ficam com o vídeo, até a próxima, valeu!